Oi, gente, a nossa receitinha do dia hoje. Tô vindo com uma grande novidade no canal, usando a gelatina, gente, uma receita. A gente vai fazer um sabonetinho hoje. Eu já tenho duas receitas aí no canal usando a gelatina. Vou estar mostrando aqui no final da receita para vocês. É uma pasta brilho e um sabonete para louças. E hoje a gente vai estar fazendo uns sabonetes. Aqui na panelinha eu ralei uma barra de sabão glicerinado da IP e uma barra do sabão glicerinado da IP azul. Por que, Vânia, azul? Porque, gente, gelatina é essa aqui, ó, blueberry. E é um tonzinho azul. Vai ficar um sabonete perfeito, né? Vocês sabem que a gelatina vai entrar aqui, gente. Ela tem muitas propriedades, né? Além da gente estar comendo, para pessoas, vamos supor, que come muito gelatina, às vezes está fazendo um tratamento agressivo, né? Ali, então, ela ajuda a proteger o estômago. Agora, se é no estômago e na nossa pele, né? Vai fazer bem, porque ela dá uma sustentabilidade ali no estômago para os remédios não ferirem. Então, tem várias propriedades, né? E a gente vai usar numa receitinha hoje. Primeira receita de sabonete usando a gelatina. Mas, porém, gente, um canal, não sendo a mesma receita, já usou a gelatina em receita só não. Esse canal, vários outros canais. E eu queria estar deixando cresce likes para um canal que usou em pouco tempo agora, o canal Milena Muller Variedades. Vocês podem estar entrando no canal dela, deixando créditos e likes para ela, tá bom? Porém, não sendo a mesma receita, vamos fazer esses sabonetes no mesmo modelo da base glicerinada do canal Márcia de Jesus Dicas, só que a gente já vai fazer direto, levando e terminando os sabonetes. Não é base já deixando os sabonetes prontos. Então, as duas barras de sabões estão aqui, 400 gramas de açúcar. A gelatina, gente, eu já dissolvi ela aqui, uns 400 ml de água fria que já vai entrar. Olha que cor linda. Aqui na receita, a gente vai deixar de molho antes para voltar, colocando nosso, gente, já vai enrolando a língua, nosso extrato glicólico de casca de frutas, né, que tá aí no canal também, perfeito. A glicerina, o álcool 46%, podendo ser o de cereais. Não pode ser colocado o álcool etanol em receita de sabonete, tá bom? Olha esse aqui. Agora, gente, é deixar de molho um pouco. Vânia, tem que deixar. A quantidade de água é pouca pra gente fazer uma dissolução perfeita. Se esse sabonete já ficava duro, gente, com a gelatina ele volta pedra, tá bom? Eu vou deixar de molho e já volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui. Já amoleceu totalmente nossos sabões. Vou ligar o fogo agora pra gente dar prosseguimento na receitinha do nosso sabonete. Só um minutinho, gente. Vou dar uma ligada nesse fogo aqui que emperrou. Gente, não tinha emperrado nada. A Vânia tinha esquecido de ligar o gás, né? Aí não liga o fogo, não é mesmo? Olha isso. Agora eu vou deixar dissolver totalmente. Não vai entrar glicerina aqui, gente, porque na gelatina tem tanta coisa aqui que vai nos ajudar. Gente, perfeito, perfeito. Tem até baixador cítrico aqui. Perfeito que vai entrar aqui. É, gente, a Vânia tem que pegar o óculos. A Vânia tá ceguinha de perto, não lê. Eu tava lendo aqui, tem tantas propriedades aqui. Já tem açúcar, gelatina, sal, né? Sal também não faz mal pra nossa pele, menos quantidade. Ajudando a limpar. Reguladores, gente, de acidez. Então, vai ficar perfeito aqui esse sabonete. Podemos tomar banho com tranquilidade. Vânia, eu vou colocar, gente, essência. Tá aqui, vou colocar essência de maçã. Vânia, eu não tenho. Vai ralar um sabonete, vai colocar aqui pra entrar entrando como essência aqui nessa receitinha. E a gente vai colocar o nosso extrato glicólico com casca de frutas que tá aí no canal. Agora eu vou deixar dissolver totalmente e já volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui. Olha aqui, já dissolveu completamente. Olha isso. Vou colocar agora o nosso óleo, né?
nossos olhos, só que é o extrato glicólico que está aí no canal, com casca de frutas. Olha isso aqui. Isso aqui está com as cascas da laranja totalmente, gente, é colher de sopa, viu? Eu quero ele bem hidratante. Olha aqui, duas colheres grande. Isso. Mexer bem. Gente do céu, parece que um carro de som tá vindo ali. Vamos ver. Chegar muito forte o barulho aqui, a gente dá uma parada. E como eu falei, né? Não tendo a essência, pode colocar um sabonete de sua preferência. Aqui. Glicerinado, cremoso. Olha aqui, eu vou colocar minha essência. Tá perfumando. Um pouquinho na tampinha mesmo. Uma. Duas. Três, gente. E essa essência aqui, para sabonetes, ela é a base de óleo, viu, gente? Sonho meu sabonete. Mexer bem. Ó. Perfume já tá aqui. Perfeito. Sonho. Agora eu vou colocar o nosso álcool. É o álcool, gente, do 46. Eu vou colocar o 70 hoje aqui. 70, ele é um sonho. Tá ali longe do fogo. Vou tá pegando ele só um minutinho. Oi, gente, olha aqui o nosso álcool. 300 ml. Fogo totalmente desligado. Afina muito mesmo. Totalmente. Tem que mexer para encorpar. Pega as beiradinhas. Tá tudo, né? Não tá fácil para ninguém, para deixar nada para trás. Encorpou totalmente. E o álcool, gente, o sabonete com 3 dias perde totalmente o cheiro do álcool. Deixa o sabonete duro e perde o cheiro. Podendo entrar o álcool de cereais aqui, viu? Outra coisa, com 3 dias, 2 a 3 dias, pode plastificar. E essa receitinha que não precisa de estar entrando pó secante caseiro, viu, gente? Porque a quantidade de água aqui foi muito pouca. Vou pegar uma concha aqui pra gente começar a colocar nas forminhas aqui. E as forminhas eu já passei óleo corporal, viu? Vamos aqui. Vou encher umas duas aqui com vocês. Ó. Essa espuminha a gente ainda pode abaixar ela com álcool. Vou mais uma aqui. Olha isso. Perfeito. Eu vou encher o restante que já volto. Oi, gente, olha aqui, terminei de colocar, borrifei um álcool na espuminha aqui. Agora, assim que borrifou, vocês mexam cada forminha para encorpar esse álcool, né? E deixar endurecer por 24 horas e volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui com vocês com nossos sabonetes. Olha isso aqui. Já comecei a desenformar. Vou desenformar uns dois aqui com vocês. Olha isso aqui. Só dá uma afastadinha na forminha. Ó. Tirar o ar. Gente, olha que lindo. Ó, vou estar deixando o link do site das forminhas. Olha que lindo. Vocês não têm noção tanto que ficou perfumado. Olha o tanto que glicerinado. A Vânia querendo enrolar a língua. Gente, socorro. Gente, olha o tanto de coisas ali já feitas com a gelatina. Eu vou falar para vocês. Ficou um sonho. Tô apaixonada por esses produtos aqui, ó. Gente do céu, socorro. Há um carro velho fazendo barulho no meu vídeo. Meu Deus. Fazendo barulheira aí, né? Olha aqui, só mais um. Isso aqui é a multiplicação, melhor multiplicação até hoje do canal, gente. Usando gelatina num detergente. Tá vindo uma barulheira aí, gente. Socorro, tem dó. Os carros de som ali que tá tudo é doido.
E aí eu vou mostrar para vocês. Eu vou acabar de desenformar aqui e já volto com vocês, tá bom? Oi, gente, voltei aqui com vocês. Olha aqui. Nossos sabonetes, né? Terminei de desenformar. Ficaram perfeitos, gente. Foi o melhor sabonete, melhor multiplicação do canal até hoje em sabonete. Por quê, Vânia? Esse não entrou pó e entrou gelatina. Só que deixa o bichinho. Deixou 2 dias aqui. Olha aqui, já tá aí no canal o sabão, né? Multiplicação de sabão usando aqui a gelatina, né? Aqui pra louças. Usando gelatina de uva, ó. Aí o seguidor falou, Vânia, eu gosto de ver eles tocando no outro pra ver se vai, ó, trincar mesmo. Ficou perfeito, gente. Perfeito. Rendeu aqui 7 barras, 3, 6, 7. Aqui com de uva. Aqui a pasta brilha usando a gelatina de maracujá. Olha isso, que sonho. Olha isso. A multiplicação, melhor multiplicação do canal de todos os tempos do detergente. Gente, olha isso aqui. Ele voltou o que ele era. Aqui entrou gelatina blueberry. Azulzinho, eu coloquei no tom do detergente. Aqui não tá corante, não tá nada. E eu achei bom, porque ela mantém a cor. Nada abaixa o tom. E a Vânia não satisfeita, gente, aqui, mais 3 receitas de sabonete. Esse aqui é o sabonete clareador com massa fria, receita da nossa abençoada Maria do Carmo. Esse, vou mostrar esses dois aqui. Tem sabonete aqui, tudo quanto é forma. Olha aqui, transparência. Esse aqui medicinal com arnica. Esse aqui super perfumado. Esses aqui já estão aí no canal, vou estar deixando o link para vocês. E a Vânia não satisfeita com isso aqui, gente, questão de receitas. A Vânia explodiu tudo com detergente, com soda, vindo com ele usando a gelatina de limão. Vou dar só um draminha, porque esse que vai pro canal, depois de 4 dias que vocês vão ver essa publicação. Vou voltar aqui e colocar o link para vocês. Sinto o drama, o problema. É o melhor detergente do canal de todos os tempos. Esse detergente aqui, gente, pouquinho, só 4 ingredientes, tá bom para vocês? 4 ingredientes, só que a soda não abaixou o tom. Olha esse aqui, como que tá? Ele ficou perfumado, segurou o perfume aqui da gelatina de limão, a cor. Então, quer dizer, vocês com um pouquinho coisinha, quando vocês verem a receita, vocês não vão acreditar. Eu fiz tudo na bacinha ali, não usei mix, batedor nem nada. Agora, eu vou pôr um pouquinho aqui pra vocês sentirem o problema. Problemão bom. Olha isso aqui. É mel, gente. Com 250 ml de óleo, a Vaninha levou 5 litros desse jeito aqui, tá bom pra vocês? Vai rachar de ganhar dinheiro, ó. Gente, o que tá aqui no copo tá mel. A Vaninha vai voltar que eu coloco o link aqui pra vocês, mas olha isso aqui. Olha isso aqui. Então, gente, a gelatina é perfeita, porque Vânia fica uns produtos nesse formato. Na gelatina tem açúcar, tem sal, tem os baixadores cítricos, tem muita coisa que ajudou aqui as receitas ficarem perfeitas. Essa multiplicação perfeita, que trouxe ele igual ele era, só entrou um ingrediente, só o detergente e a gelatina aqui. E ele voltou nesse formato, gente. Agora tá muito, muito feliz com essas gravações agora. Chegando, né? No momento que eu consigo o que eu tô querendo aqui, eu sei que muita gente lá na frente vai ganhar dinheiro. Não mexe com soda, vai fazer. Eu vou vir com sabonete também, com soda, usando a gelatina. Vocês sabem que eu vou em cima, em cima, em cima. Eu me dedico 100% ao meu canal. 100% ao canal Vânia Dicas Caseiras. Para estar ajudando vocês aí. Quando eu não tô aqui nas gravações, é onde eu passo a maior parte do tempo. Mas as pessoas que trabalham comigo no marketing do canal estão lá nos comentários. E na hora que eu paro aqui, Vânia, já manda as perguntinhas, já vou falando com certo dessa forma, porque de repente vocês. Ah, gente, vou mostrar de novo a marquinha aqui para vocês verem se acham, tá bom? Gente, eu vou deixar a marca dela lá na descrição, porque eu consegui tudo isso aqui com essa marca, viu? Com essa marca de gelatina aqui, tá bom? Vou deixar na descrição. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like, é muito importante para a receitinha crescer no canal. Compartilha a receitinha nas redes sociais. Siga o canalzinho no Facebook, Vânia Aventura Leandro, no Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal, abençoados. No mais, fiquem com Deus.